Lexi, and I wanted to make a video to ask if I was pretty or ugly. Now, please be honest, because a lot of people say that I'm ugly. And I just wanted to know the truth. Am I pretty or ugly? Vivemos numa economia de consumo. Uma economia de consumo que é alimentada através da publicidade. A publicidade, em última instância, serve para nos convencer a comprar um produto ou um serviço. E pode ser feita de várias formas. Mas hoje, vou-me focar naquela que, para mim, precisa urgentemente ser mudada. Aquela que faz com que miúdas de 8 anos como a Lexi se sintam inseguras em relação a si próprias. Porque o vídeo que vos mostrei aqui não é o único. É um dos milhares de vídeos que circulam pela internet. É um problema que precisa de ser resolvido. Vamos falar de publicidade aspiracional. A publicidade aspiracional mostra-nos imagens que nos levam a criar na nossa imaginação uma fantasia de que, se comprarmos uns certos produtos, vamos ser iguais ao modelo que o está a vender ou a viver a vida que ele aparenta ter. E estes modelos, para além de terem medidas praticamente impossíveis de alcançar, ainda levam muitas vezes com Photoshop em cima para parecer ainda mais perfeitos. A publicidade aspiracional visa explorar o nosso desejo de sermos mais bonitos, sexys ou ricos. Acima de tudo, alimenta-se das nossas incertezas e das nossas inseguranças, do nosso medo de não sermos bons o suficiente. E faz com que compremos coisas que não precisamos para impressionar pessoas de quem não gostamos. Coisas essas que, muitas vezes, nem sequer nos fazem ficar sequer parecidos com o modelo que vimos a usar. Não há nada que a Lexi possa comprar, nada que a Lexi possa usar, nada que a Lexi no futuro possa experimentar que a faça ficar parecida com esta mulher. E para a Lexi, esta mulher, depois de anos e anos de publicidade aspiracional com mulheres como esta, esta é a definição de beleza da Lexi. E é impossível a Lexi lá chegar, porque esta mulher não é real. Esta nossa constante correria para comprar e consumir produtos que nos façam parecer melhores, aliado ao facto deles, na maior parte das vezes, nem sequer nos deixarem como o modelo perfeito que o vimos a vender, não só nos deixa tristes e frustrados, como nos destrói a autoestima. Então, mas qual é que é a importância da autoestima? Aliás, para que é que serve a autoestima? A autoestima é o resultado da avaliação subjetiva que fazemos nós próprios. Subjetiva é o que nós achamos de nós próprios, o que pode e é muitas vezes diferente da realidade. Então, mas para que é que serve a autoestima? Vamos então imaginar uma Lexi que cresce sem autoestima, que entre outras causas é causada pela comparação com os modelos perfeitos que vemos na publicidade aspiracional. Uma Lexi sem autoestima é uma Lexi que não faz aquilo que realmente quer por medo do julgamento do outro. Porque quando não temos autoestima, são os outros que a definem por nós. Tornamos-nos dependentes da sua validação. E aquilo que vamos fazer, ou a pessoa que vamos ser, não vai de encontrar aquilo que nós achamos que é o melhor para nós próprios. Não, mas sim, vai de encontrar aquilo que achamos que os outros esperam de nós. Nós vamos fazer então, não aquilo que queremos, mas aquilo que achamos que os outros querem que nós façamos. E esta Lexi sem autoestima vai perseguir uma vida em que não vai fazer aquilo que realmente quer, nem as coisas que realmente gosta. Para além disto, uma Lexi sem autoestima é uma Lexi com crenças limitativas.
É uma Lexi que já se contou uma história tantas vezes, de que não é bonita o suficiente, sexy o suficiente, inteligente o suficiente, rica o suficiente, que se tornou na sua identidade. E esta identidade subjetiva criada, subjetiva, porque é assim que a Lexi se percepciona e não a realidade, faz com que a Lexi não acredite em si própria. E se a Lexi não acreditar em si própria, não vai correr riscos. Porque nem sequer se acha merecedora das recompensas. Porque as coisas boas da vida não são para pessoas como ela. As histórias que ela conta a ela própria. 8 em cada 10 mulheres diz que sente pressão para nunca cometer erros ou nunca mostrar fraqueza. Pior ainda, 85% das mulheres diz que não vai experimentar um novo desporto ou uma nova atividade, não vai beber um copo com os amigos ou não vai a uma situação importante familiar se nesse dia não se sentir bem com a sua aparência. O que nós nos limitamos com isto? E vamos imaginar então que a Lexi cresce sem autoestima, vamos imaginar que a Lexi cresce a achar que não é inteligente o suficiente. Como é que vai ser a sua confiança numa sala de aula quando tiver que fazer uma apresentação para o professor ou para os colegas de turma? Como é que vai ser a sua confiança numa primeira entrevista de emprego? Ou a sua confiança numa reunião importante em que a Lexi sabe o que é que tem que dizer, mas como acha que não é inteligente o suficiente, não vai dizer. Qual é que vai ser o standard da Lexi em relação à carreira? Até onde é que ela se vai atirar? Vamos imaginar que a Lexi cresce em autoestima porque acha que não é bonita o suficiente ou sexy o suficiente. Como é que vai ser a sua confiança com os rapazes ou com as raparigas? Como é que vai ser o seu primeiro encontro, o seu primeiro beijo, a sua primeira relação? Vai ser uma Lexi com ciúmes ou uma Lexi segura de si própria? Vai ser uma Lexi que se vai atirar para a melhor pessoa conseguir ou que se vai contentar com a primeira que conseguir encontrar? Estas histórias que nós nos contamos a nós próprios, estas crenças limitativas aliadas ao julgamento do outro, fazem com que a Lexi limite toda a sua existência. Porque ultimamente somos nós que nos limitamos e nunca vamos além dos limites que nos impomos. E agora vocês podem estar a pensar, epá, coitada da Lexi. Até podem estar a sentir pena dela. Até podem estar a pensar, ainda bem que não são os meus filhos. Ou a minha mulher, ou o meu marido, ou os meus pais, ou os meus irmãos. Ou ainda bem que não sou eu próprio. A Lexi não é só uma criança de 8 anos. A Lexi não é só do sexo feminino. A Lexi não é só americana. A Lexi somos todos nós. É estimado que 85% da população mundial sofre de falta de autoestima. E isto está a comprometer a nossa felicidade. Vocês. A publicidade tem um papel importantíssimo neste mundo, muito mais do que um papel económico, tem um papel social. Eu não acredito em publicidade aspiracional, mas sim em publicidade inspiracional. Publicidade com pessoas reais, com pessoas que não nos façam sentir inseguros, que nos acrescentem valor, com pessoas que nos desafiem a ir mais longe, que nos façam crescer, que nos façam acreditar que é possível chegarmos onde nós queremos. Com pessoas autênticas, a viverem a vida pelas suas próprias regras e que nos façam perceber que, talvez, nós também conseguimos fazer aquilo que queremos e viver a vida pelas nossas próprias regras. Publicidade que faça com que cresçam Lexis com confiança e segurança em si próprias, sem medo do julgamento do outro, sem crenças limitativas e com coragem para viver a vida que realmente querem. Eu acredito num futuro em que a publicidade não nos faça aspirar a ser como os outros, mas nos inspira a ser a melhor versão de nós próprios. Porque somos tão melhores do que aquilo que pensamos. Porque estamos aqui uma vez, e está na altura de percebermos que aquilo que nos diferencia, aquilo que nos torna únicos, é o que nos faz de nós pessoas especiais. E é sobre isso que devemos construir e capitalizar e não esconder para ceder a pressões sociais. Porque o futuro é agora. Está na altura de percebermos quem somos, aceitarmos quem somos e vivermos como se ninguém estivesse a ver. Obrigado.